Gente, quem tá falando é a Maria Eduarda. E hoje eu tô fazendo o segundo episódio do acampamento. Gente, eu quero falar uma coisa pra vocês. Eu mandei 2 vídeos iguais. Então, não reparem na bagunça, tá bom, gente? Desculpem, tá bom? Então, gente, vamos lá. Gente, no episódio 1 eu fiz... Eu tô com raiva. Eu fiz as barracas. Agora, nesse episódio, eu vou fazer... Eu vou fazer o quê? Vou fazer a fogueira e o estábulo. Tá bom? Tenho que matar essa ovelha, senão... Então, eu vou fazer umas trilhas, assim, aqui, assim. Aí, vou fazer aqui a trilha, peraí. Assim, agora eu vou cavar uma altura... Cadê de outro? Tá bom. Colocar água. Pronto, gente. Aí, agora eu vou fazer assim. A gente voa. Agora a gente vai fazer tipo uma trilha. Alguns labirintos, assim. Assim pra ficar bem legal a trilha. Aí a gente vai fazer trilhões. Aqui acabou a trilha. Agora eu vou fazer, o que eu vou fazer? Eu vou pegar isqueiro, pegar rocha do Nether, vou pegar madeira, essa madeira aqui, essa daqui, madeira de pinheiro. Agora eu vou fazer um cilindro. Vou colocar aqui uma rocha do Nether. Ó, ele vai fazer fogo infinito. Aí eu vou fazer assim, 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 assim.
deixa assim de 4. Dois escovas. Não tá dando certo. Peraí, vou fazer uma coisa que vai dar certo agora. Vou colocar aqui. Assim, ficou legal até na fogueira. Agora eu vou fazer o que? Eu vou colocar roseiras. Roseiras, cadê? Roseiras. Agora, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal e tchau, tchau!